Tentei avisar que isso estava acontecendo. Cortana não é mais um ativo, capitão. É perigosa. Tem acesso ao domínio Forerunner, uma rede que abrange a galáxia e autoriza a controlar qualquer dispositivo que causou esse dano. Como ela... O Master Chief acha que ela o contatou. O quê? Não. John não pode falar com ela. E ele foi em busca dela. Você deixou? Como isso? Ninguém deixa o Chief fazer nada. Ele faz o que quer. Até às 6h31 da manhã. Quando ficou ausente, sem permissão. Isso não é sobre o Master Chief. John não Chief. É preparado emocionalmente para lidar com ela assim. Ei! Alguém pode me responder? Você saiu da linha. Sim, senhor. Mas todo o resto também. Você criou a Cortana, doutora. E a está jogando fora com essas acusações. Roland. Você acha mesmo que ela fez o Master Chief abandonar o posto dele? Com todo respeito, senhor, pra quê? Por que Cortana é o problema? Porque ela se recusou a morrer quando deveria? Tudo bem pra você? Isso não é só outro alvo. Todo alvo é só outro alvo, Buck. É. Pra você, talvez. Adorava ser um ODST. Apontar e fogo, não essa porcaria confusa. Como a gente vai conseguir trazê-los? Pedindo? Não. Que é isso? Restrição. Curto-circuito nos sistemas. Ei, Locke. Todo Spartan, todo soldado que souber disso, vai nos odiar. Você sabe, né? Você não é o único aqui por causa dele. Cristalizou esse planeta em 48. Era uma colônia do UNSC, mas nunca voltamos. Dirigido por uma empresa privada, tirando o vidro para ser habitável. Por que o caminho mais longo? Por educação. Eu cresci numa colônia alternativa tipo Meridian. O pessoal não gosta muito do UNSC pousando no meio da cidade. Costumam achar um ato de agressão. Falando em atos de agressão... São naves Forerunners. O que os Forerunners estão fazendo aqui? Talvez não sejamos os únicos atrás do Master Chief. Veja lá quem esteja no meu elevador, identifique-se. É o Spartan Jameson Locke, o NSC. Bandidos, todos vocês. Quem está falando? Aqui é o Governador Sloan, o Vice-Conde. Ele não parecia querer ajuda. Bom, ele vai ter mesmo assim. Spartans? O que os Spartans estão fazendo aqui? O que foi? Estão atacando a estação Meridian. O Sloan está tentando resistir, mas minha família está lá. Não estão armados. Osiris, o povo da estação Meridian precisa de ajuda. O que são essas coisas? Posição defensiva. Não entre em espanto. O que está acontecendo? Ataque na estação. Protocolos de segurança iniciados. Controle de Meridian. Precisam abrir as portas do elevador espacial. Mas tem inimigos! Abram as portas pra gente ajudar. Caramba, Kyle! Abre! Tá
base. Não dá pra sair. Deve ter como desligar o sistema de segurança. É, eliminem a ameaça e o bloqueio acaba. Povo de Veridia, vocês devem pegar em arma e defender o seu lado desses agressores. Controle do elevador. Ativem as torretas automáticas. Estamos tentando. A porta da torre de segurança travou. Torretas automáticas? Pode ajudar. Precisa de ajuda! Inimigo avistado, na porta! Não exagera agora! O Buck caiu! Alguém vai ajudar! Tudo pronto, tá lá! Obrigado, Spa! Dá pra atirar direto no gerador daqui. Atirem! Vai desativar o portão. Sistema de bloqueio. O Toro está me atacando! Precisa de ajuda! Yes.
Vou ajudar a Tanaka. Atividade inimiga detectada. Sistema de bloqueio iniciado. Sistemas apagados. Preciso de suporte. Tudo certo agora, Tanaka. Agradeço a ajuda. Atenção na mira, Spartan! O comandante Knight chegou com um bando de Prometheus. Cuidado, eu sou aliado! Preciso de ajuda! Sistemas danificados! Perdemos a Vega! Obrigado, Spartan! Perdemos o Buck! Recuem! Só ajudou o governador. O seu povo fez muito. Portões abertos. Essa estrada vai direto para a estação Meridian. Chegarem à cidade. Governador, se abrir a ponte, Osiris pode ajudar a estação Meridian. Se liberar vocês, os monstros vão junto. Nem pensar. Se querem ajudar, protejam a ponte. Nos ETs ou nos espadas?
Caramba! A propaganda sobre Spartans não mente. Escutem, depois da ponte perto da cidade, tem gente precisando de ajuda. Pode deixar com nós. Tá bom, abrindo. Esse ataque está sendo atacado. Tem uma arma de propagação. Cuidado! Pronta pra sair. Anda com essa coisa. Acabando com eles. Tinha um Scorpion. É do NSC. Segurança corporativa. Segurança privada numa colônia de fronteira é normal. O estranho é ser tão pesado. Vimos Promethians em vários lugares, mas sempre tem Forerunners envolvidos. Ah, e daí? Meridian era uma colônia estabelecida. Não tem registro de descobertas Forerunners. E por que tem Promethians agora? É isso que eu tô perguntando. Você não prestou atenção? Sabe, Veio, você se daria bem com a Verônica. Encontre algo para atirar.
tudo preparado. Tô fora do veículo. Peguem aquele Warthog. Positivo no Warthog. A caminho. Warthog, já! Tô saindo do Warthog. Em marcha, deixa rápido. Comigo. Vou colocar essa arma em ação. Perto da estação Meridian. Que tal cuidarem das coisas no caminho até a cidade? Claro, governador. Uau! Ele foi rápido de sair do meu planeta pra dar uma ajudinha aí. Pelo menos tá falando com a gente. É um começo. Peguem aquele Warthog. A caminho do Warthog. Pressionem. Eles estão chegando, Spartans. Vocês não iam manter eles longe daqui? Osiris, limpe a área para eles abrirem um portão. Tá. Parece limpo aqui do Warthog. Avançar. Entendido. Ao meu sinal. É pra já. Ocupem aquela Entendido, posição. Entendido, Locke. Cuidado, Soldier por aqui.
tanque é inativo! Preciso de ajuda! Preciso de ajuda! Eu não consigo acertar! Não deixa eles se esconderem! Minha armadura travou! Vamos lá, Locke! Obrigado, Spartan! Perdemos o Buck! Recuem! Não temos esperança! Sou preso! Me ajudem! Ajuda para aqueles patas! Estou no chão! Vamos nos reunir! Perdemos a Vale!
conseguiram. Nunca achei que agradeceria o NSC por qualquer coisa, mas obrigado, Spartans. Vamos lá, entrem. Governador Sloan, queria falar com você. Venha até a cidade e conversamos. Acho que você não vai criar problemas. Já vamos chegar aí. Tanaka, será que somos bem-vindos agora? Numa colônia de fronteira assim, não muito. Sugiro deixar as armas abaixadas e mãos à mostra. Ele parece quebrado. Rampancy, parece o último estágio. Deve estar sacrificando a resolução por ciclos de lógica. Eu acolhi vocês no meu lar. Não sejam mal educados falando sobre a minha saúde. Claro, governador. Desculpe. Estamos procurando outra esquadra Esparta. Por que tem tantos Spartans aqui? Por quê? Agora, não vi outros agentes do NSC por aqui, mas vocês ajudaram o meu povo. Podem dar uma olhada mais rápido. Governador Sloan desligando. Por onde começamos? Em lugares assim, as melhores informações vêm das pessoas. Prestem atenção nas conversas. O que houve na torre de comunicação, Ed? Chegou um sinal da estação. Pedido de socorro. Como está? Deixar tudo bonito faz bem. A gente pode ajudar? Você acredita? O NSC tentando roubar o nosso crédito. Quer saber? Nosso pessoal da Podi é bem forte. Esses abutres acham que conseguem pegar os restos. O que ele disse? A Podi? Acho que é onde estamos. Fiz o que pude, mas não temos como fazer esse tratamento. Limpei bastante no outro dia. Achei o que costumava ser uma floresta. Cavei pelo vidro e dei de cara com a formação natural de uma caverna. Achei vida vegetal e poças de água parada com insetinhos brancos saltando nelas. Depois de trabalhar com vidro estéreo por tanto tempo, ver aqueles insetos me fez um bem danado. A nave que você viu era do NSC? Dane-se o NSC. Se os seus amigos não disseram onde estacionaram, não é problema meu. Sincronizem as áreas de pouso melhor da próxima vez. Viram? Parece uma nave do UNSC. Então, atacaram o Apogee e uma nave do UNSC foi vista indo pra lá. Achei um terminal de rede. Quero saber mais sobre a estação Apogee. Artemis pode encontrar um terminal adequado. Vamos ver. Parece normal aqui, governador. É, o hardware tá ok. Filho da... Eu vou investigar mais. Tá pensando mesmo que eu? Tô evitando. Os botões parecem em ordem. O plasma
plasma que usam para cristalizar planetas é tão quente que a maioria das coisas só evapora. Mas às vezes o raio tem alguma falha e a temperatura cai um pouco. É assim que algumas coisas continuam intactas. E sim, às vezes achamos corpos. É feio, mas eu não me abalo com isso. O pior para mim são os cachorros. Acabei de escavar um terreno e tinha uma coleira levando até a sacada. Não dá, eu vou tirar o dia de folga. Acessando o terminal. Eu dei permissão para bisbilhotarem? Seu pessoal viu uma nave da UNSC perto da estação Apogee. UNSC na Apogee? Por que vocês estão por todo o meu planeta? Com sua permissão, queremos perguntar pessoalmente a eles. Tem um Pelican de carga no local de pouso da estação Meridian. Vocês chegam rápido em Apogee. Obrigado, governador. É, claro. Como estão as coisas? Nada mais livre do que a fronteira. E tem muito trabalho honesto. Mas não achei que árvores fariam tanta falta. Fez com as sementes de Biopack. A gente está meio atrasado. Subindo no Pelican. A nossa tá certa. Minha equipe vai ficar de olho nas coisas enquanto vocês exploram aí. Nada pessoal, Spartans. Tudo bem, governador. Vamos encontrar nossos alvos e sair logo do seu caminho. Prometheans! Vamos! O povo de Sloan pode lutar, mas não deveria! Tem uma aqui! Tanaka caiu! Tudo pronto, Tanaka. Estou no chão! Sistemas danificados! Preciso de assistência!
Tudo bem, eu te peguei. Área limpa. Vamos, procurem algum sinal da equipe azul. Tem muito dinheiro investido aqui. Cadê o lucro? Tem certeza que sua mãe era da inteligência? Você parece filha de um banqueiro. A Leanne Dorman paga gerações de ignorantes para quebrarem o vidro e ganha direito de posse do planeta todo. É um golpe demorado, mas compensa. Em marcha, rápido! Entendido, Locke. Temos que procurar sinais da equipe azul. Eles vão avançar. Alguém pegue aquela arma. Pegue isso, Spartan. Peguem esta arma. Peguem a arma. É pra já, Locke. Ocupei o local. Os Prometheans do Prowler. Preciso de ajuda! Minha armadura travou! Minha armadura parou! Vamos lutar, Spartan! Obrigado, Spartan! Preciso de ajuda!
Tá tudo bem. Levantei. Obrigado. Inimigo atingido. Tudo limpo. A equipe azul estacionou o Prowler no meio de tudo? Devem ter pousado aqui por um motivo. Vamos ver o registro da nave. Façam uma varredura. Um ponto de acesso. Ali, um console na área de lançamento. Trocando de arma. Olha isso. Parece um mapa da estação Apogee. Leva pra dentro da montanha. Marquei um caminho pela porta até as minas. Governador Sloan. Spartan Luck? Estamos procurando um acesso à mina perto daqui. Acham que o soldado que estão procurando está lá embaixo? É difícil. Estou pedindo acesso à sua instalação educadamente, governador. Vou abrir a porta agora. Tomem cuidado aí embaixo. Pronto. Tomaram essa entrada. Estão posicionados naquela passarela. Área segura. Governador Sloan, tem uma porta bloqueando nossa entrada. Abrindo já, Spartan. Não vejo nenhum sinal da equipe azul ter lutado por aqui. Será que acharam outra entrada?
Aposto que os Prometheans nunca atacaram. Isso não faz sentido. Fazer sentido e ser verdade nem sempre são iguais. Governador, Divianatã me convenceu a levar uma equipe para ver o que tinha embaixo da rocha. Parece metal. Não é escória, não conheço. Já lhe mando uma análise da amostra. Não faz sentido o povo do Slow entrar na montanha. Eles tinham que destruir o vidro, não escavar a terra. Parece uma lição sobre como seguir ordens. Não tem mais nada aqui. É melhor entrar.